Mariana Mortani do blog Magia Literária.net. Essa introdução maravilhosa foi pra dizer que o vídeo de hoje é sobre a Titanic Book Tag. Eu amo Titanic, eu amo muito Titanic. Eu sei de várias coisas sobre Titanic. Eu passei horas lendo diários de bordo e lendo coisas, matérias, tudo relacionado ao Titanic. Porque quando eu era pequena, eu lembro que passava muitas vezes na Globo, dia de domingo. Então eu sempre falo que Titanic, quando eu penso em Titanic, eu lembro de domingo, temperatura máxima e o frango assado da minha avó, porque era, né, um almoço de domingo, batata frita e tudo mais. Quando eu cresci, né, eu continuei gostando do filme, foi um dos primeiros DVDs que eu tive, e quando a minha avó comprou pra mim, ele só tem o idioma em inglês, ele não tem nenhum outro idioma, nem em espanhol, então eu tinha que assistir em inglês. Foi um dos primeiros filmes que eu assisti em inglês, e eu tava aprendendo inglês ainda, então eu tava me achando a melhor pessoa do mundo assistindo filme em inglês com legenda, até o dia em que eu parei de assistir com legenda e eu gravo as falas. E eu, quando passa na televisão, quando eu tô vendo, eu fico lá no Snapchat gravando as falas, entendeu? Fazendo os outros rirem da minha cara. Mas eu gosto muito de fazer isso, eu assisto repetindo as falas. Então estava eu procurando a tag para fazer hoje, e aí eu coloquei um CD da Celine Dion pra tocar online lá no YouTube. E aí, quando tava tocando, né, My Heart Will Go On, apareceu o Titanic Book Tag, Original Tag. E eu fiquei assim, opa, Book Tag de Titanic, quero fazer, vou fazer. Essa tag é de 2014, então muita gente já deve ter feito, mas eu vou fazer uma mesmo assim, sendo velha, porque, né, eu tô com vontade de fazer, não sou obrigada a ficar sem fazer uma tag do meu filme favorito. Então são 7 perguntas, eu acho que na verdade são 6, e aí um desafio no final, e eu espero que vocês gostem. Eu vou deixar aqui na descrição o link do canal que eu vi a tag, que é o canal da Michaela, que é do I Like My Books. Ela que fez a tag lá em 2014, e vou deixar aqui no link da descrição pra vocês assistirem, ok? Número 1. Uma série de livros que você venderia para poder pagar o ticket de entrada lá pro Titanic. Eu venderia a série Academia de Vampiros, porque é uma série que eu comprei no Submarino. Eu comprei os 4 livros no Submarino por R$30. Eu achei que tava muito barato, né, que valia a pena, que era uma série que o pessoal tava elogiando muito, que ia sair o filme na época ainda. Então eu resolvi comprar, só que eu não li até hoje. Então eu fiquei pensando nas séries e tal, eu pensei assim, bom, vou vender uma série que eu nem li ainda, né? Que é essa, então, no caso. Então eu venderia Academia de Vampiros pra entrar no Titanic. 2. Que personagem você escolheria para dividir o quarto a bordo? Gente, com certeza eu escolheria a Hermione. Eu escolheria a Hermione, os livros estão todos aqui, por isso que eu não tirei o lugar, peguei minha almofadinha. Então eu escolheria a Hermione, porque é uma personagem que eu gostaria de ser amiga. Então eu adoraria estar ali no Titanic, entendeu? Com ela, me divertindo a beça. Depois a gente ia morrer, né? Mas pelo menos eu tinha conhecido a Hermione, né? 3. Que personagem você escolheria para ter um romance a bordo? Gente, toda vez que me perguntam não sei o que, o personagem que você namoraria, quem é o seu personagem de favorito de romance, eu tô ficando repetitiva, mas fazer o quê? É o John, querido John, não tem como, gente. Foi o primeiro romance, assim, que me marcou, que eu gostei mesmo, que me fez chorar. Então tem que ser o John, tem que ser o John. Maravilhoso. 4. Você tem um livro que foi publicado antes do náufrago do Titanic? Eu não tenho um livro que foi publicado antes de abril de 1912. Só que eu tenho um livro que se passa em março de 1912, que é Querida Sue. Tem entrevista com a autora lá no blog também. E esse livro começa no dia... deixa eu ver... 5 de março de 1912. Então é 1 mês e 10 dias antes do náufrago do Titanic que ele começa, né? Então tá valendo, né? 4. Que livro você voltaria para pegar durante o náufrago se fosse a última cópia da Terra? Na hora que eu li as perguntas eu fiquei em dúvida, porque primeiro eu pensei assim, vou pegar Harry Potter, né? Harry Potter. Aí depois eu pensei assim, não, eu tinha que pegar algum, né, que é autografado. E aí eu pensei em pegar os livros da Alison Nowell aqui, os livrinhos da Alison, que foram meus primeiros livros autografados. Eu fiquei 7 horas na fila pra pegar esse autógrafo. E a Alison, sempre que eu falo alguma coisa disso, ela lembra de mim, maravilhosa essa mulher. E também foram os primeiros livros que eu li depois de Harry Potter. E eles são muito especiais, eu pensei, autografados, primeiros autografados, tem isso daí, vamos lá. Só que depois eu pensei assim, como que eu vou deixar isso daqui naufragar, gente? Que é isso? Como é que eu deixo isso daqui naufragar? Não posso deixar, né? Não posso. Então eu acho que eu vou escolher o livro das criaturas de Harry Potter que chegou na semana passada. Pra mim, eu tô apaixonada. Vou fazer um vídeo sobre ele em breve. Sobre ele, sobre, né, o filme que merece. Novembro tá chegando, gente. Tá chegando. 6. Que objeto de livro você gostaria de encontrar no bolso do seu casaco depois do náufrago? Bom, eu acho que eu adoraria encontrar o símbolo das Relíquias da Morte. Ou uma capa de invisibilidade, mas ela não ia caber no meu bolso, né? Mas eu adoraria encontrar o símbolo das Relíquias da Morte, porque, né, é meu livro favorito e tal, e é isso.
Por último, a Miquela fala pra gente, tipo um desafio. Então, por último, ela faz, acho que antes da última pergunta, né? Eu que fiz na ordem errada. Pra você ver se você sobreviveria lá na hora que o Titanic afunda, se você conseguiria chegar à superfície a tempo. Eu já vou adiantando pra vocês, já consigo. Porque eu sempre faço isso quando tô assistindo o filme. Uma pessoa muito madura. Mas, na verdade, eu tô me preparando, né? Vai que um dia eu tô no navio, meu Deus me livre. Então, vamos lá. Ó, coloquei o vídeo aqui. Tá até no vídeo da Miquela, porque eu não consegui encontrar um vídeo só da cena. Espera que vocês vejam. Vamos lá. Gente, é fácil. Anos de treino, né? Anos e anos fazendo isso. Então, pessoal, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui embaixo me falando se vocês amam o Titanic, se vocês assistem e sempre choram como eu. Comentem o que vocês acharam da tag. E eu não vou taguear ninguém, porque eu acho que essa são muito específica, né? Quem gosta que deve fazer. Então, se vocês gostaram, se vocês assistiram aqui e querem fazer no canal de vocês, no blog, é só me mandar o link que eu vou adorar conferir as respostas de vocês também. Um beijo e até a próxima.